meu canal e para quem não me conhece, eu me chamo Michele Vernieri. E para quem já acompanha o canal, sabe que esse é um canal completamente diferente dos outros. E eu quero já começando dar as boas-vindas para vocês que nos acompanham, que já sabem o que acontece por aqui, para vocês que estão chegando agora e principalmente para o seu coração. E para aqueles que acompanham o nosso canal, sabe que a gente vem fazendo um trabalho completamente diferenciado. Nas terças-feiras a gente tem o nosso Reiki Cura, nas quintas a gente tem um conteúdo especial, nos sábados a gente agora vai ter um quadro super especial e hoje a gente está aqui fazendo uma vivência completamente diferente. Nesse momento ao qual a gente está passando por um período delicado, né, gente? E juntos, olha quem está aqui com a gente: Marcel Villalba. Dani Lugos. Mana Malta. E professor Catamitá. E a gente está aqui para compartilhar. E a gente está aqui para compartilhar um pouquinho da nossa experiência que a gente teve nesse final de semana que nós passamos juntos e que foi muito especial. Então, eu vou passar agora a palavra. Pode ser para você, Marcel? Pode. Para você, então, compartilhar com a gente sobre essa experiência, o que foi a Conexão Gaia para você. E depois a gente tem mais uma novidade para compartilhar com vocês. Olá, pessoal do Conexão Gaia, do SOS Gaia. Estamos aqui todos unidos na vibração do amor. E esses 3 dias foram maravilhosos, foram surpreendentes. Algo que a gente realmente vai levar no nosso coração e vai levar para sempre, né? E as vivências, as práticas que foram feitas por cada um, com tanto amor, com tanto carinho, nós vamos levar tanto aprendizado. E vale muito a pena isso. Tá Por chorando? mais que nós estamos num momento difícil, né? Um momento de pandemia, mas valeu muito a pena estar juntos e unidos nessa conexão. Ó, gratidão, Marcel, por você estar aqui. O Marcel tá em Porto Alegre com a gente, Porto Alegre via mão, né? Fazendo esse movimento acontecer. E agora, Dani, já que você tá aqui comigo pertinho, chega mais um pouquinho aqui pertinho da câmera. Conta pra gente como é que foi essa experiência, o que que você vai levar desse movimento que a gente fez aqui hoje? Olá, pessoal, tudo bem? Olha, foram realmente 3 dias muito especiais. Eu acho que o que eu vou levar daqui realmente é a entrega. Foi um grupo bem diversificado, pessoas de vários lugares, mas todas elas com uma coisa em comum: o coração aberto, dispostas a dar e receber. E as trocas foram lindas. Eu pude fazer trocas muito boas, e eu digo que eu aprendi muito, acho que como todo evento, mas como eram pessoas que estavam muito abertas, foi muito bacana, recebi muito. Então, eu pude dar, mas recebi muito também, e acho que foi a sensação de todos aqui. Então, acho que para mim o grande ponto foi isso. Conheci terapias incríveis, através de outros profissionais fantásticos. Então, só tenho a agradecer mesmo. Muito obrigada. Ai, gratidão, Dani. E, gente, sempre com a responsabilidade de seguir os protocolos, com muito cuidado, muita dedicação e muito amor, a gente fez essa vivência acontecer de forma muito harmônica. Porque não é só a gente aqui no plano físico, né? Nós somos conduzidos de forma mais do que especial, através do nosso plano, da nossa egrégora, que está aqui junto trabalhando com a gente. E essa conexão, ela é muito valiosa. E agora eu vou chamar aqui a Mana para falar um pouquinho, né, Mana? Vocês lembram que a Mana está comigo seguido nas lives lá no, aqui no canal SOS por Gaia? Já sou de casa, né, Já é de casa e agora aqui presencialmente comigo. Michelle? Gente, gratidão por vocês estarem aqui assistindo a gente. E a gente está sem palavras, a gente está muito feliz de tudo que viveu, experienciou aqui esses dias. Realmente, assim, foi uma confirmação de muito trabalho energético, espiritual, muitas curas. E como a Dani falou, são curas que a gente recebe e a gente, ao mesmo tempo, oferece, né? A energia, ela sempre passa dos outros para nós, de nós para os outros. E essa cura em egrégora não tem preço, é muito valiosa. E eu espero que vocês tenham a oportunidade de estar com a gente e experimentar isso. Porque é super possível, né? Viver isso, essa realidade, aqui e agora. Então, fica aí o convite.
E a gente tem uma nova data, se tudo, né? Tudo der certo, que eu acredito que vá sim. Então, para aqueles que querem participar com a gente em maio, entre em contato comigo através do WhatsApp que vai estar aparecendo agora ou na descrição do vídeo. E para vocês obterem maiores informações e decidir se vocês querem ter essa experiência com a gente ou não. E agora eu vou chamar o professor, que é a Tâmita, que está aqui com a gente também, para falar um pouquinho dessa experiência que você vai levar, né, desse momento. O sentimento é de gratidão, né? A gente fica muito feliz, principalmente pelo convite e pela realização do evento, né, da Conexão Gaia. E dizer que foi um evento ímpar, né, singular, diferente de tudo que eu já participei. É muito emocionante, né? O conhecimento, né, de todos os terapeutas que estão aqui, e não só dos terapeutas, mas também dos participantes, né, que vieram como público para o evento. A gente, como a Dani falou, a gente passou, né, o nosso conhecimento, mas a gente também recebeu, a gente trocou, né? Trocamos conhecimentos e trocamos aprendizado. Então isso é singular, isso é único, né, nesse momento tão delicado, né, que o planeta vive, mas que é necessário, né, esse encontro, apesar de ser num momento delicado, de dificuldade de aglomerar, né, as pessoas, mas a gente fez tudo com protocolo de segurança, de saúde, e deu tudo certo. E é fantástico a experiência que eu estou tendo com essa vivência aqui. Eu quero repetir nessa nova data, né, em maio, para a gente realmente continuar, né, essa egrégora de conhecimento, de saúde, de realização espiritual e elevação da consciência. Ai, gente, eu estou muito feliz porque nós conseguimos chegar onde nós queríamos chegar. O grupo foi bem pequenininho, mas justamente para a gente poder proporcionar a melhor experiência. São poucas vagas que a gente tem e vocês já ficam sabendo, esse time vai estar com a gente de novo em maio, fazendo essa experiência incrível. Então, não tem como nós passarmos para vocês as imagens ou todas as imagens, é só vivendo realmente, porque quando a gente faz um mergulho desses, existe uma entrega muito valiosa e muito grande. Então, a gente não consegue estar filmando para compartilhar com vocês. Para aqueles que querem ter essa experiência, serão todos muito bem-vindos. Gratidão do fundo do meu coração por estarmos juntos. Gratidão do fundo do meu coração e da minha alma por vocês entregarem, apoiarem e compartilharem sempre a nossa mensagem. Para aqueles que estão chegando agora, inscrevam-se no canal, clica no sininho e vocês vão sempre saber das novidades que acontecem por aqui. Curta esse vídeo, compartilhe, porque é dessa forma que a nossa mensagem é levada para o mundo. Gente, gratidão, fiquem com Deus. Namastê. Namastê. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Natália. Eu vim aqui fazer um breve relato da minha participação na Conexão Gaia. E foi maravilhosa, várias experiências, e eu posso dizer que foi, não foi um encontro, foi um reencontro de almas. Foi realmente uma conexão, e eu achei maravilhoso. Oi, pessoal, hoje é domingo, dia 21 de março, são quase 4 horas, e a gente tem para o encerramento desse encontro maravilhoso que foi o Conexão Gaia. Meu depoimento aqui é só dizer o quão maravilhoso foram esses dias que passaram voando, voando. Eu saí daqui mais leve, me conhecendo melhor e com muitas velhas novas amizades muito fortalecidas. Gratidão, Michele. Gratidão a todos que estiveram presentes por terem propiciado esse momento. Gratidão, Elisa. Olá, pessoal. Eu sou Ivete, dos Criadores Mudança, participando aqui do Conexão Gaia. E venho aqui expressar minha eterna gratidão a Michele e a cada alma desse grupo maravilhoso e dessa egrégora fantástica que foi criada aqui hoje, nesses 3 dias. Esse lugar magnífico, essa energia benéfica, esse amor dimensional, né? Extradimensional. E dizer que eu estou muito feliz, a experiência foi única. A oportunidade foi única e expressar minha eterna gratidão ao universo, que gentilmente e de forma tão misteriosa, tão providencial, fez com que cada alma eu encontrasse, cada alma, cada centelha divina
ligada à minha alma. Então, para mim, foi uma experiência maravilhosa, única. E só gratidão. Gratidão, gratidão, gratidão. Muito obrigada. E eu levo daqui grandes emoções. Eu levo daqui grande experiência. Levo daqui força. Levo coragem. Levo muita sabedoria. Porque esses encontros realmente são maravilhosos, né? E dizer que eu amo cada um de vocês, dos criadores de mudança e cada uma dessas almas magníficas que participaram do Conexão Gaia, março de 2021. Data marcante na minha vida e um divisor de águas. Gratidão, gratidão, gratidão. Oi pessoal, meu nome é Cristina e eu estou participando do Conexão Gaia. Só tenho a agradecer a todos da equipe, foi maravilhoso. Gratidão. Meu nome é Eliane e eu estou aqui no Hotel Vila Ventura participando da Conexão Gaia. E eu só tenho uma palavra para definir tudo que foi vivenciado aqui neste momento. Foi mágico. E tivemos uma grande expansão de consciência de que todos somos um, em amor e luz. Gratidão, gratidão, gratidão. Do meu coração para o seu coração. Hoje é um novo dia, de um novo tempo que começou. E hoje começou o meu ano, minha gente, aqui no Conexão Gaia, no Hotel Vila Ventura. Estou aqui com a Michelle Vernier e toda a turma dos criadores de mudança, mais os professores que vieram, nos auxiliaram e nos deram esse conhecimento, essa oportunidade, essa experiência maravilhosa, indescritível. Eu não tenho palavras como passar para vocês, a não ser dizer que venham e que façam, que tirem a sua própria experiência, o que é maravilhoso. É assim, uma coisa que vai ficar para sempre no coração de vocês. Grande beijo no coração de todos. Então, pensa um fim de semana maravilhoso que eu passei e ainda estou passando, em companhia de pessoas maravilhosas, nesse lugar aqui, ó, que é tão maravilhoso quanto o curso que eu estou fazendo da Conexão Gaia com a Michelle Vernier. Nosso curso maravilhoso, um curso que realmente faz a diferença na vida da gente. O curso foi dividido em dois finais de semana, justamente para não acumular pessoas em função da pandemia. E eu sou muito grata estar aqui, muito grata a Michelle Vernier e toda a sua equipe da Conexão Gaia, que nos proporcionou um fim de semana incrível, que realmente faz a diferença na nossa vida. Muita gratidão, Marcel, que são vários terapeutas, junto com a Michelle, que estão fazendo esse trabalho maravilhoso. Gratidão, professor Cartamrita. É difícil de falar, mas é algo que maravilhoso. Gratidão, Dani. Gratidão, Mana. Gratidão, Marcel. Vocês são maravilhosos. O trabalho de vocês é incrível. E a gente tá aqui, ó, ainda meio encantado com esse lugar.